saxofonista ou clarinetista e gosta de forró das antigas, mas ainda não consegue tocar as músicas de ouvido? Olá, eu sou o Junior Sax, músico multi-instrumentista há mais de 8 anos e idealizador da empresa As Melhores Partituras. Eu venho saber se você quer tocar músicas de forró das antigas, porque nesse mês de junho estamos com uma super promoção em um e-book com 6 partituras das melhores músicas de forró das antigas. É isso mesmo, 6 partituras. Envolve Mastruz com Leite, Magníficos, Cavalo de Pau, e você vai ganhar mais uma partitura de brinde. Então não perca tempo, que as vendas são limitadas. Clique agora em Saiba Mais para você saber todas as informações, quais são as partituras e adquirir o seu.